falar? Pode. O Jeje para o Queto são irmãos. O Jeje é no Ilebogumale, seu Jaundê. Ladeira da Cadeia, lá no fim tem a casa do Jeje. O Babalorixá Boboso está um pouco doente. Agora é um menino que chama Buda, que é o pai de santo. Então, no Queto para o Jeje, a diferença é nome dos orixás. Porque Aziritobos é Emanjá, Sobô é Xangô, Severequeto. Aí vai dando os nomes, né? Vai falando todos aí pra mim, por favor. Agora tem no Queto que chama Inhansã, é Inhansã mesmo. O Xangô é Xangô mesmo. Obaluaê é Obaluaê mesmo. Já no Jeje, Obaluaê se chama Ajansu. Ajansu. Então eu sou filha da casa do Ilê Oyó Malesse, ou do Ilê Oyó, Axé Ogum Onirê, Alaquetu. Entendi. E como chama Oxum no Jeje? Eu até me esqueci. Eu sei o nome de Emanjá, De Iemanjá. que é Aziri Tobose. E Oxóssi? Oxóssi é Oxóssi mesmo. Ah, é? É. Mas a Oxum tem outra? Não, Oxum é Oxum mesmo. Nos dois? É. Ah, então é isso. Tá bom. Ah, E Oxumaré? Oxumaré é o dono, é o rei do Jeje. E o que é Becém? Becém também é o mesmo Oxumaré, que o Oxumaré é no Queto. O Oxumaré é no Queto. E no Jeje ele é Becém. As águas de Becém, que é uma coisa linda e maravilhosa, e amo. Já tomei o nome de 2 Oxumaré. É um santo muito bom, maravilhoso e cismado. E se ele resolver não dar o nome, ele não dá e acabou. Mas é muito maravilhoso. E quando que tem uma festa? Já teve agora os nomes das Iaô. Agora é em janeiro as festas. Só acontece 2 vezes por ano? Não, porque agora teve Iaô, né, minha filha? Então. Iaô é diferente da festa. Ah, não, eu sei. Aí é festa de Iaô, é saída de Iaô, não é isso? Saída de Iaô. Isto. Que é muito bonito, né? Muito bonito. E lá, principalmente, que o Iaô ainda tem aquela hierarquia, ainda vai pro mato, ainda tem aquela força por lá. É a mesma coisa do Queto. O Queto também tem seus problemas com seus Iaô, recolhe, é uma coisa muito maravilhosa, é uma coisa muito bonita, principalmente o Baluaê, Inhansã, Xangô, Becém, que é um santo respeitoso. A cabana dele é sozinha, ele não faz muita agonia com ele, é muito diferente o recolhimento de Becém. E a cidade é regida por quem? Quem é o protetor da cidade? Aqui na Cachoeira é Nossa Senhora do Rosário. É uma parte que o povo respeita e considera Oxum. Então, estamos numa cidade de Oxum. Quem governa é as mulheres. Tem Nossa Senhora da Glória, da Ajuda, tem Nossa Senhora da Conceição, tem Nossa Senhora do